Tony ayuda 20 mil y mañana euda. Ok, yo voy a dar dinero, mañana me da, o sea, no me da, yo bate. Eu jogar todo o dinheiro. Ok, eu jogar dinheiro, você todo o dinheiro. Ué, o telefone caiu, ué. Eu vai ser o dinheiro. Eu aqui, golo. Eu levar o dinheiro. Não, ué. Eu aqui, levar do dinheiro. Ajuda dinheiro, mano. Não, eu ajudo a dinheiro jogar amanhã. Não, mãe? Não. Mas com muito tempo, eu jogar carta. Agora, fazer tal. Eu não conheço, eu não venho muito tempo. Ele não vem aqui, por quê? Irmão, ajuda a dinheiro, eu jogar mais. Olha. Aqui, jogar. 20 mil. Não, não dá mais, você jogar não bom. Não dá mais? Yeah, não. Agora você não é irmão meu, mãe. Tá, eu não conheço. Tá. Irmão, ajuda, amigo bateu. Aqui, meu amigo. Meus amigos. 10 anos.